Memória Sobrenatural. É muito pesado, pessoal. Cara, e olha isso, mano. Dá uma olhada nisso. Cara, que isso? Ai, meu estômago, cara. Cara, que sentimento horrível, pessoal.
pra mim. Eu peço que vós apareça aqui pra mim. E eu peço que vós apareça nesse momento aqui pra mim. Eu peço que vós apareça pra mim. Comigo que há aqui no local? Opa, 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 olha isso. Ah, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, escuta, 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 escuta. Você é louco, tá caindo tudo, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Ah, cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, mano. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso. Thank you.
cara, olha isso, pessoal. Olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso aqui, ó.